E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa receita. Uma receita de massa. Uma receita de origem italiana. Você sabe o que é? É isso mesmo, uma pizza. Vamos à nossa receita? Então pessoal, iniciando a nossa receita, primeiramente eu quero deixar uma dica aqui. Quando eu falo a utilização de uma xícara como medida, sempre nós usamos a medida, esse copo, que é o copo americano. Então sempre que eu colocar uma receita, uma xícara, você pode utilizar o copo americano, aquele vulgo copo Lagoinha, ok? Então iniciando a nossa receita, primeiramente nós vamos pegar 30 gramas de fermento biológico seco, que você compra em qualquer supermercado. Vamos colocá-lo num refratário pequeno. E vamos pegar um copo de água no copo americano. Vamos deixá-lo esquentar, deixar ele mornar um pouquinho a água. E vamos colocar essa água junto ao nosso fermento. Não pode ser quente, porque mata os lactobacilos do fermento. Aqui nós colocamos o copo de água com 200 ml, mais 30 gramas de fermento. Agora nós vamos tampar, colocar um pano por cima e deixar descansar para que esse fermento ele cresça, ok? Que ele desenvolva. Então vamos lá. Então pessoal, enquanto o nosso fermento ele está desenvolvendo, nós vamos adiantando a nossa receita. Nós vamos fazer o nosso molho. E para fazer o nosso molho, nós vamos utilizar nosso liquidificador e vamos utilizar tomates maduros. Aqui nós vamos estar utilizando 3 tomates maduros, ok? Então vamos lá, colocamos os tomates dentro do liquidificador. Com casca e semente. Aqui agora nós vamos tampar, para não ficar muito pesado para o aparelho, vamos bater esse liquidificador. Batemos ele um pouquinho. Vamos colocar um pouco de água. Aqui eu estou usando em média 200 ml para nossa receita. Vamos colocar uma cebola picada e vamos bater no liquidificador, ok? Então já batemos a cebola e o tomate. Agora vamos acrescentar o pimentão picadinho. Aqui eu estou utilizando meio pimentão pequeno. Estamos utilizando 3 dentes de alho. Vamos utilizar manjericão fresco. Nós temos uma porção de manjericão fresco. Vamos colocar uma colher de café de açúcar e uma colher de café de sal. O açúcar é para tirar a acidez do tomate, ok pessoal? E vamos colocar uma porção generosa de azeite extra virgem. Vamos fechar o nosso liquidificador e vamos bater novamente.
Agora, pessoal, nós vamos levar esse molho que nós acabamos de bater para ele ferventar em uma panela, ok? Então vamos lá. Agora, pessoal, vamos colocar um fio de azeite na nossa panela quente, ok? Vamos colocar uma colher de sobremesa de colorau e vamos misturar esse colorau ao nosso azeite para ele fritar um pouquinho, ok? Observem que ele já está homogêneo com o azeite. Agora podemos colocar, pessoal, o nosso molho de tomate. Olha que maravilha, pessoal. Agora vamos misturar esse molho para ele encorpar ao colorau. E vamos deixar ferventando, porque esse molho nós vamos utilizar na preparação da nossa pizza. Ok, pessoal? Então vamos deixar ferventar aqui durante uns 10 minutinhos, ok? Então, pessoal, enquanto o nosso molho está fervendo e o nosso fermento já está crescido, vamos iniciar a nossa preparação da massa. Nós vamos utilizar primeiramente 4 copos de farinha de trigo, ok? Vamos utilizar 1 colher de chá de sal e 1 colher de chá de açúcar. Vamos usar 1/2 copo. Aqui nós podemos abrir um pouquinho a nossa farinha e podemos colocar 1/2 copo de azeite extra virgem, ok? Porque aqui nós vamos misturar com as mãos. Vamos colocar também 1 ovo com gema e clara. E agora, pessoal, nós vamos acrescentar à nossa massa o nosso fermento biológico. Observem como que ele cresceu, ok? Vamos acrescentar a nossa massa. E agora, pessoal, é um trabalho manual mesmo. Vamos misturar a nossa massa. Aqui, pessoal, quando a gente tiver verificando a nossa massa e ver a necessidade de ir acertando a liga da massa com farinha, vamos acrescentando aos poucos, ok? Aqui nós temos que misturar bastante para ficar uma massa bem homogênea, ok? Então, pessoal, aqui ó, o ponto da nossa massa, ela já está descolando da nossa vasilha. Está uma massa bem homogênea, olha aqui. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma bola com ela. Olha aqui. Vamos enrolar fazendo uma bola. E vamos deixá-la descansando em aproximadamente 40 minutos para que essa massa possa se desenvolver. Então nós vamos colocá-la num refratário limpo. Vamos tampar com um pano. E vamos deixá-la descansar durante uns 40 minutos, ok? Aí nós voltamos. Agora, pessoal, enquanto nossa massa está crescendo, vamos destampar nossa panela. Olha, o molho já está fervendo. Vamos abaixar o fogo. Aqui é hora de verificarmos o tempero. É hora de verificarmos a acidez, se ela está toda perfeita. Aí o molho nós vamos deixar descansar até a nossa massa ficar pronta para o preparo da nossa pizza, ok? Olha aqui, pessoal, o
molho bem uniforme, com tomate, cebola, pimentão, o alho dando um saborzinho picante. Aqui eu não utilizei pimenta do reino, usei somente o sal e o açúcar para tirar a acidez, ok? Então agora nós vamos apagar o nosso fogo e deixar o nosso molho reservado, ok? Então pessoal, passados os nossos 40 minutos, a nossa massa está crescida. Aí eu deixo uma dica. E no tempo frio, como a massa vai crescer? Enquanto o nosso forno está pré-aquecendo, você pode colocar a massa junto ao forno que ela vai crescer. Então essa é a nossa dica, que não precisa de sol, é só deixar a massa junto a uma fonte de calor, ok? Então vamos lá, vamos desenformar a nossa massa aqui desse refratário, colocando na bancada limpa, higienizada, ok? Agora o que nós vamos fazer, pessoal? Para que a massa não agarre na bancada, vamos polvilhar farinha em nossa bancada, ok? E agora é o trabalho de pizzaiolo, que é sovar bem a nossa massa, ok? Vamos lá! Então, pessoal, nossa massa já está bem homogênea. Os movimentos, olha os movimentos da mão para você sovar a massa, olha. Assim a massa ela fica mais macia, mais flexível, ok? Olha que maravilha. Aí, finalizando agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma bola com a nossa massa. E com essa bola aqui, o que nós vamos fazer? Nós vamos dividir a nossa massa. Nós vamos usar uma faca e vamos dividir ela em quatro. Ou seja, nós vamos ter quatro pizzas, ok? Uma parte dela nós vamos utilizar agora. E as outras três partes nós vamos polvilhar uma vasilha para que ela não agarre. Vamos colocar as três partes, vamos tampar e vamos reservá-la, ok? Agora, pessoal, vamos polvilhar novamente a nossa bancada, porque agora é a hora principal, que é a hora de abrirmos a nossa massa, ok? Agora vamos, uma técnica aqui, uma bolinha, e nós vamos amassar a nossa massa e vamos fazer movimentos para os quatro lados. Olha aqui, pessoal, procurando sempre abrir a massa uniformemente, ok? Então, pessoal, a nossa massa ela já está aberta. Observem que ela está fininha. Olha aqui, pessoal, bem delicada. Agora nós vamos pegar uma forma de pizza. Podemos observar que a massa já pode tomar conta da forma. Delicadamente, nós vamos tirar essa massa da nossa bancada e vamos colocá-la sobre a nossa forma de pizza. Olha que maravilha, pessoal. Vamos abrindo. Olha aí, pessoal. Aqui agora a gente pode
fazer pressão sobre a massa na forma para a gente tirar o excesso de massa que ficou para fora da borda, ok? Ó. E o que que nós vamos fazer com essa massa? Aproveitar para nossa nova pizza que vamos fazer, ok? Olha que maravilha, pessoal. Agora nós vamos preparar, montar a nossa pizza, ok? Então, pessoal, hora de montarmos a nossa pizza. Qual o sabor? É a seu gosto. Aqui nós vamos fazer uma portuguesa. Nós vamos colocar agora nosso molho como base da nossa pizza. Vamos colocar bem, espalhar bem sobre a nossa pizza para ela ficar bem suculenta. Olha, pessoal, o vermelhinho do nosso molho, com pedacinhos de tomate, pedacinhos de cebola, pedacinhos de alho. Olha que maravilha, pessoal. Que maravilha. Agora, pessoal, vamos colocar mussarela. A mussarela é a gosto, pessoal. Tem gente que gosta de muita mussarela, tem gente que gosta de menos mussarela, mas uma pizza sem aquela mussarela não é aquela pizza. Então vamos colocar bastante mussarela para ficar aquela massa, quando ela tiver partida, aquela mussarela desfiando, esticando, ok? Olha, pessoal, que maravilha! Espalhando bem por toda a massa, ok? Procurando não deixar nenhum pedaço da nossa pizza sem a mussarela. Olha, pessoal, que maravilha! Aqui já está uma quantidade boa. Agora, pessoal, vamos colocar presunto. Vamos pegar com a mão mesmo, que fica mais fácil de espalhar, sem frescura. Olha, pessoal, olha a tonalidade da massa amarelinha devido ao ovo, o queijo, mussarela, o presunto. Olha que maravilha, pessoal. Olha, imagina o espetáculo que vai ficar. Agora, pessoal, vamos colocar tomate, fatias de tomate que eu já deixei preparada, também a gosto, ok, pessoal? Olha aí, procurando enfeitar a nossa pizza. Vamos colocar cebola a gosto. Tem gente que não gosta de cebola, então fique à vontade. Olha, pessoal, colocando rodelas de de cebola. Agora, para dar aquele sabor especial à nossa pizza, pimentão, pouco pimentão para ele não ser o vilão da nossa pizza e tomar todo o sabor, ok? Vamos colocar azeitona. Aqui nós estamos usando azeitonas verdes, mas pode usar azeitona preta, ok? Aqui eu estou usando sem caroço. Olha, pessoal, que maravilha. Aqui, pessoal, nós vamos usar o bacon. O bacon eu já dei uma leve selada nele para ele não ficar cru quando estivermos comendo a nossa pizza, ok? Então vamos colocar bacon, espalhando bem o nosso bacon. Podemos usar a mão também, pessoal, para ficar bem espalhado, ok? Olha, pessoal, que delícia!
Olha aí, pessoal, legal. Agora vamos colocar ovos. Aqui eu piquei bem picadinho os ovos. Então vamos espalhar ovos pela nossa pizza. Olha que maravilha, gente. E para deixar um enfeite aqui, pessoal, eu deixei algumas rodelinhas de ovos para enfeitar a nossa pizza. Olha aqui. Que maravilha. Que legal. Olha. É, vale a criatividade de cada um, tá, pessoal? Olha. O nosso forno, ele já está pré-aquecendo a 220 graus. Já tem aproximadamente uns 20 minutos. Então, olha aí, pessoal. Tá quase pronta a nossa pizza. Agora, o que faremos? Dando o acabamento final, não pode faltar o tradicional orégano. Aqui, você vai espremendo ele sobre os dedos, porque ele libera um aroma especial do próprio produto. Ok? Olha, pessoal, que maravilha. Agora é levarmos ao forno durante uns 15 minutos e tá pronta a nossa pizza. Vamos lá? Então, pessoal, nossa pizza ficou pronta. Agora é servir os nossos pratos e degustarmos a nossa bela pizza. Vamos lá? Então, pessoal, está servida a nossa pizza. Um fio de azeite para acompanhar a nossa pizza, que é fundamental. E agora é hora de degustarmos a nossa pizza. Bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado e faça em casa para aquela visita que ela vai gostar. Não esqueça, estamos no YouTube, inscreva-se no nosso canal, dê like nos nossos vídeos, estamos no Facebook, no Instagram e no Twitter. Até a próxima!